Bom dia, Aline. Bom dia, Maíta. Obrigada mais uma vez pela sua participação. E o combinado hoje foi um... pão de queijo light. Então vamos lá, vamos começar pelos ingredientes dessa receita. Bom, nessa receitinha, como é pão de queijo light, ele não vai nem leite, nem ovos, são só outros tipos de ingredientes. Aqui tem uma colher de sopa de farinha de chia, pode também ser substituída pela farinha de linhaça, de aveia, algum tipo de fibra que a pessoa gostar. Duas colheres de sobremesa de azeite de oliva extra virgem. Uma pitadinha de sal, nós não vamos utilizar essa quantidade, só vamos colocar um pouquinho só para dar um sabor. Aqui tem 5 colheres de sopa de queijo Minas Light, um queijo branco, que você pode também colocar um queijo fresco como a ricota, também dá certo para essa receita. Substituir pela ricota? Pode ser sim. Um copo de água, que você vai utilizar de 150 a 200 ml, a água você não vai utilizar tudo, mas é bom já deixar reservada essa quantidade. Aqui tem 2 xícaras de chá de polvilho azedo. Precisa ser o polvilho azedo, não pode ser o polvilho doce. E aqui nós temos uma batata. O tamanho da batata, essa é a batata doce. É interessante que seja batata doce para agregar um maior valor nutricional do que a batata inglesa. Aline, esses ingredientes, eles dão mais ou menos para quantos pãezinhos? Vão dar mais ou menos uns 30 pãezinhos de queijo. 30? Bastante, 30, né? É, porque a gente vai fazer pequenininho, né? Uma porção pequena. E dá para falar em caloria? Nessas... Com certeza. Aqui também é a porção, não é só um pãozinho de queijo. 3 pãezinhos de queijo com esses ingredientes, sem adicionar o leite, a gente vai ter 150 calorias. Delícia. Então vamos lá, como é que é essa receita aí? Bom, primeiro nós vamos descascar a batata. Você já deixa o forno pré-aquecido a 200 graus. Quais são os benefícios da batata doce, Aline? A batata doce, a grande diferença dela para a batata inglesa é que ela tem um índice glicêmico baixo. O que, que é isso? Ela demora muito mais para ser absorvida. Então ela dá mais sensação de saciedade, ela ajuda pessoas que têm a glicemia alterada, pessoas diabéticas, sem contar que a batata doce, ela é muito utilizada em dietas de emagrecimento, por essa questão mesmo de saciedade, que a pessoa come menos e dá a impressão que encheu mais. Bom, vamos colocar o azeite, regar, né, a batata toda, a farinha de chia, vou colocar pouco de uma vez pra gente ir adicionando aos pouquinhos. Um pouquinho de água. E vou ir adicionando polvilho azedo aos poucos. O queijo é a última coisa que a gente incorpora na receita. O sal também não colocou ainda. Ainda não, só ao final. Eu vou começar a colocar o polvilho azedo. Devagar, não coloca tudo de uma vez. É como se fosse fazer pão antigamente, que os nossos avós faziam. Devagarzinho a gente vai colocando. E vai mexendo. E a água? A água a gente vai colocando devagarzinho também. Conforme a gente perceber que a massa já tá ficando um pouquinho mais pastosa, a gente vai incorporando a água. Ela, na verdade, é o que você falou, não vai usar tudo, só vai dando vai só o pra, ponto, né? Só pra dar o ponto. Bom, e agora? E o queijo? E agora nós vamos adicionar o queijo. O queijo é o último, o queijo é e o sal, último. Né? Queijo e o sal. Depois, a hora que a gente terminar de colocar o queijo, nós colocamos o sal. Só uma pitadinha, tá? Quanto mais você sovar, melhor vai ficar o pão de queijo, né? Mais macio. O segredo dessa receita é colocar realmente a mão na massa, né? Sentir mesmo que você tá preparando. A forma precisa ser untada ou não? Não, a forma não precisa ser untada porque nós colocamos o azeite, que já é um óleo, certo, aqui. E aí, para fazer as bolinhas, um outro segredo é você não fazer as bolinhas muito grandes. Você pega. Qual o tamanho? Depois ela cresce. Ela no cresce forno. Um pouco, devido ao polvilho, né? Você vai fazer bolinhas como se fosse bolinhas pequenininhas mesmo. E vai colocar. Nossa, Aline, aí é pra comer só três? Vai aumentar um pouquinho, tá? E você não deixar muito próximo uma bolinha da outra, porque como que vai? A bolinha vai crescer um pouquinho, se não junta, né? Um pouquinho. Ou seja, você pode comer pão de queijo, mas não aquele pão de queijo gigante, né? Com tudo aquilo, coma desse pão de queijo, que é um pão de queijo light. Bom, e bem mais saudável. E bem mais saudável. E vai ficar quanto tempo no forno? De 25
a 35 minutos, depende do forno. Então, quando for 25 minutos, você vai lá e dá uma olhadinha para ver se ele já tá no ponto. Gente, olha só, o nosso pãozinho de queijo já tá pronto. Cheirinho, ó, faz tempo. Quer dizer que 150 calorias eu posso comer, eu posso consumir 3 unidades? Isso. Você não vai comer também? Lembrando que se você não quiser consumir toda aquela massa, você pode congelar para fazer depois. E você pode congelar também as bolinhas prontas para fazer outro dia. Pode? Quanto tempo, Aline, pode ficar congelado? Pode ficar congelado. Se você deixar realmente congelado, você pode deixar uma semana, 7 dias, que ele ainda vai ter o mesmo valor nutricional. Gente, dá pra gente se alimentar de uma forma mais saudável, sem deixar de comer coisas gostosas, né? Música.